Eu achei esse pedaço de eucalipto que fazia parte de uma cerca. Ele foi substituído por desgaste natural do tempo, mas a madeira ainda serve para alguma coisa. Eu decidi fazer alguns porta-lápis dele. Mas eu queria que você me desse uma opinião lá no final. Me diga quanto que você acha que pode ser vendido essa peça. E aí, depois de dar todo o trato na madeira, limpar, tudo mais, cortar, dar o formato, furar, eu resolvi dar um charme nela. Achei que tava com cara de muita madeira velha. Resolvi dar uma modernizada. E aí, olha só, eu decidi utilizar um tingidor da Sisal na cor vermelho. E aí depois, é claro, eu acabei passando um verniz à base d'água da Wood Wood. Mas olha só, esse tipo de acabamento você escolhe o que você quer. Mas o que eu quero que você me diga mesmo é quanto é que dá para vender essa peça. Me diga aí, deixa sua opinião. Ela é muito importante. E é claro, se você gosta de marcenaria criativa, siga a gente, sempre tem dicas novas por aqui.